É a mesma coisa que quando o discípulo está pronto, o mestre se apresenta. Quando você está pronto, você vai receber o convite que você precisa. Alguém vai te chamar e você vai sentir imediatamente, né, o desejo, você vai dizer sim. E sua experiência vai ser bonita porque você está maduro, porque você está seguindo o fluxo do seu coração, porque você quer realmente se curar, porque você quer se conhecer, porque você quer evoluir, você quer ser um ser humano melhor. Então, a experiência, quando ela acontece assim, ela é maravilhosa. E ela é maravilhosa em todos os sentidos, mesmo quando a pessoa fala assim: nossa, eu tive muitos processos de limpeza com a ayahuasca, que as pessoas às vezes têm medo de tomar ayahuasca. É, porque assim, eu tenho muito medo de passar mal, porque a gente ouve falar que as pessoas tomam o daime e elas ficam vomitando, elas ficam passando mal. Então isso é uma grande preocupação. Eu vejo as pessoas que eu recebo que elas vêm com isso, mas eu vou passar mal, eu vou ficar vomitando. E aí você vai tendo a consciência de que não é assim. É, você não vai ficar vomitando, você não vai ficar passando mal. Pode até ser que você, durante um determinado momento, você precise fazer uma limpeza, né? Você precise fazer uma expurgação de toxinas que você traz dentro de você, toxinas de alimentação, de drogas, toxinas mentais, que a nossa mente cria muitas toxinas, toxinas de medo. Então você precisa, em determinado momento, limpar, e ela é uma medicina, ela vai fazer aquilo que for preciso. Mas se você tiver consciência, você for conduzido, você vai sentir alegria em fazer aquilo e você vai agradecer. É, eu agradeço a oportunidade de estar vomitando aquilo que não me serve mais, né? De estar expurgando aquilo que não me serve mais. Então tudo isso vai da condução e vai da consciência. Mas tomar ayahuasca não é para ficar passando mal. É um passar bem e é deixar o mal passar por você. Eu peço, Pai Divino, que dê a Santa Luz pra iluminar o meu caminho. Eu peço, Pai Divino, que dê a Santa Luz pra iluminar o meu caminho. Eu peço, Virgem Mãe, a Jesus iluminar o meu caminho nessa estrada do amor. Eu peço a Virgem Mãe, Jesus Cristo Redentor, iluminar o meu caminho nessa estrada do amor. Nessa estrada do amor, perdoa o meu coração. Hoje, o trabalho que eu faço é um trabalho de iniciação, então eu inicio as pessoas num contexto terapêutico, como um xamã urbano. É, assim, eu vejo que o trabalho que eu faço é bem parecido com como um xamã, que vai iniciar a pessoa dentro de um conhecimento com uma medicina sagrada. Usando, né, o conhecimento da psicologia transpessoal, usando o meu conhecimento pessoal, usando o conhecimento da vida, né, que eu acho que a maior escola que um ser humano pode ter é a vida. É as lições que ele vai aprendendo no seu caminhar, no seu dia a dia, buscando evoluir, acertando, errando. Então, e aí eu comecei a dar ayahuasca para as pessoas nesse contexto. Então, eu já faço isso há 10 anos e hoje pessoas que sabem do meu trabalho vêm e me procuram de diversos lugares, de diversos estados aqui no nosso país, pessoas de outros países que querem ser iniciados, querem ter a condução, né, de um experimento como esse, com essa medicina,
de uma forma cuidado por uma pessoa, cuidado por uma terapeuta, por uma pessoa que sabe o que tá fazendo e como conduzir ele dentro desse caminho. Então hoje eu uso a medicina sagrada em dois contextos, né? Iniciando as pessoas de forma individualizada e também no contexto coletivo. Eu gosto sempre de iniciar, de fazer essa iniciação primeiro num contexto individual, que a pessoa tenha esse contato com a medicina sozinho, buscando aquilo que ela precisa, para depois ela vir para o contexto coletivo. Às vezes a pessoa decide que ela quer vir primeiro para o contexto coletivo. E tem pessoas que tomam, né, nesse contexto, assim, cuidado por uma terapeuta, nesse contexto que eu chamo de jornada da alma. Eu batizei com esse nome, esse trabalho, jornada da alma. Então, pessoas que conhecem, né, esse trabalho nesse contexto, e elas vêm e conhecem o contexto coletivo, mas elas optam por tomar ayahuasca assim, cuidado por um profissional. Tem pessoas que não querem se expor, que eles preferem essa privacidade. E tem outras pessoas que, quando conhecem o contexto do coletivo, o trabalho feito no coletivo, elas querem sempre tomar assim. Elas gostam muito do coletivo e querem tomar no coletivo. Hoje, a experiência que eu tenho também do grupo que nós temos, as pessoas que passam por aqui, elas também conseguem compreender a diferença. Então, quando ele tem algo que precisa realmente resolver, e a pessoa vai para esse contexto individualizado. O contexto coletivo é muita celebração e é uma doação para o todo. Né? Você entra dentro de um trabalho no consciente coletivo, em grupo, você, claro que você resolve muitas das suas coisas, mas às vezes você entra dentro do consciente coletivo. Às vezes você está trabalhando por algo maior, celebrando algo maior. Mágico, mas tem que ter direção, tem que ter guiança. A pessoa que está fazendo isso, ela tem que estar centrada, ela tem que estar conectado, que tem uma força maior nos guiando, que tem uma consciência maior regendo tudo isso. E não é só assim, eu vou trabalhar com ayahuasca, eu vou comprar ayahuasca ali e vou dar para as pessoas. Não, tem permissão. Eu vou falar assim, tem que ter permissão do mundo astral. Tem que ter permissão do mundo espiritual para você fazer isso. Não é simplesmente eu quero ministrar ayahuasca ali, eu vou fazer isso. Antes de você dar ayahuasca para alguém, você tem que saber quem está ali na sua frente. Quem é essa pessoa que está aqui na minha frente? Como que está a saúde física dela? Como está a saúde emocional dela? Qual foi o histórico dela? Você tem que fazer uma bela de uma entrevista antes, saber se ela pode tomar ayahuasca ou não. Tem alguns casos que não podem tomar ayahuasca. Se a pessoa tem ali problemas e indícios de esquizofrenia, bipolaridade, aí não tem como. Você tem que saber isso e tem que filtrar. E às vezes você tem que ser muito honesto com a pessoa, falar, olha, seria bom você procurar um outro tipo de tratamento, um outro tipo de ajuda. Não seria legal você tomar ayahuasca. Então, às vezes,
que eu vejo às vezes no, né, nessa caminhada é que tem pessoas que acham que a ayahuasca cura tudo, que a ayahuasca é bom para tudo. E tem alguns casos que não seria legal tomar. Então, relativo a isso que você está falando, existe um estigma muito grande em relação à ayahuasca e por causa disso um preconceito também, né? E as pessoas associam a ayahuasca com coisas negativas. Uhum. Quem chega para você já chega com esse preconceito vencido ou tem alguns que você tem que... Chega de tudo, Chico. De tudo. Chega pessoas que estão muito abertas, chegam pessoas que vêm tomar nesse contexto justamente por causa de toda essa distorção, por causa desse preconceito, por causa desse estigma que tem, né, com o daime. Então as pessoas já chegam porque elas querem uma experiência diferente. Elas chegam porque elas querem essa segurança e elas esclarecem isso. É, eu vim aqui para ter essa experiência, eu tenho, apesar de eu ter alguns medos, porque eu ouvi falar isso, eu ouvi falar aquilo, eu pesquisei na internet, e na internet você vê coisas boas, positivas, você vê coisas negativas, então a pessoa vem. Às vezes a pessoa vem porque ela já teve uma experiência, e não foi legal a experiência dela. Ou porque tomou assim com muita gente, ou porque não teve um suporte depois que tomou, e às vezes vem muita informação e depois ela não tem com quem compartilhar aquilo. Então eu vejo esse trabalho assim como uma forma de levar isso de uma forma consciente, levar isso limpando essa imagem, né, que de algo tão sagrado, de algo tão divino, que os nossos ancestrais, a ayahuasca é uma medicina ancestral. Os nossos irmãos já usavam lá atrás uma ferramenta usada para conexão, que a gente nem sabe, existem especulações de onde ela tenha vindo. Dizem que os maias tomavam ayahuasca, os incas tomavam ayahuasca, que a ayahuasca foi concebida no reinado do rei Salomão, especulações assim, que a gente não sabe, ela é antiga, né? Ela é uma medicina ancestral. E acho que por isso que ela ficou fechada, assim, restrita, durante muito tempo. Eu acho que a gente não tinha acesso assim como tem hoje. As pessoas hoje têm acesso, graças ao aqui no Brasil, graças ao advento do Santo Daime. O que é o Santo Daime? É uma religião pautada no cristianismo, onde o fundador do Santo Daime, que é o meu amado mestre Raimundo Irineu Serra, recebeu essa instrução que ele criaria uma religião pautada no cristianismo, colocaria a medicina ancestral, a ayahuasca, dentro do ritual e a batizaria com o nome de Daime, do verbo dar. Daime cura, Daime amor, Daime fé. Então foi assim que as pessoas começaram a ter acesso, porque permitida pelas leis brasileiras, né, registrado, tudo legalizado. Então qualquer pessoa que tivesse vontade, tivesse intenção de tomar o daime, ele poderia conhecer, né, dentro dos pontos, né, que foram nascendo, né, e foi se dissipando. Hoje tem pontos de daime no Brasil todo. Então com essa expansão, né, do advento do Santo Daime, as pessoas passaram a ter acesso. E com isso... cada um foi fazendo a sua história, usando de diferentes tipos. Acho que por isso que existe hoje também tanto estigma, tanta distorção, em virtude desse uso. Não tô dizendo que aqui é bom ou aqui é ruim, mas que a gente possa rever isso tudo, e pensar como eram que os nossos ancestrais faziam, como eles honravam isso, como eles tinham esse cuidado, esse zelo, com essa ciência sagrada, com essa consciência divina, que eu falo que é uma consciência transformada em líquido. O mestre usava um termo que ele falava que o daime estava para todos, mas nem todos estavam para o daime. Eu trago essa mesma fala dele: a ayahuasca está para todos, mas nem todos estão para a ayahuasca. Às vezes você não está pronto ainda, não está preparado para esse conhecimento. Eu sou um com o universo, sou uma terra.
Como que era a espiritualidade e a tradição religiosa da sua família quando você era criança? Tá. Nasci num berço evangélico. Meus pais eram crentes, né, da congregação cristã. Mas eu sempre fui uma alma inquieta. Muito questionadora, né, questionava o sistema de crenças deles e debatia com meu pai. O meu pai foi um ser humano que me ensinou muito a relação com Deus. Ele tinha uma relação íntima com Deus e isso era uma coisa que eu achava muito lindo, né? A comunhão que ele tinha com Deus, a fé que ele tinha em Deus. Então eu falo que ele foi o primeiro ser humano que me mostrou, sabe, que tinha uma conexão além e que a conexão com esse divino devia ser de uma forma muito íntima. Com 14 anos eu me decidi me batizar na Igreja Católica, talvez romper com o sistema de crenças da família para poder seguir o meu caminho. Porque apesar de ter sido batizada na Igreja Católica, eu fiquei pouquíssimo tempo. E aí eu tinha muita curiosidade de conhecer outras religiões, como funcionavam outras religiões e passei um pouquinho em cada lugar, né, para sentir como era. Aos 24 anos de idade eu me casei muito jovem, eu fui mãe muito jovem e eu estava saindo do meu primeiro casamento e eu recebi um convite para conhecer. Na verdade, esse convite veio que era se eu queria ir num lugar para uma reunião, para tomar um chá, e onde as pessoas iam conversar, elas iam se conhecer. E na minha cabeça, assim, de uma forma muito ingênua, eu achei que eu ia numa reunião de algumas senhoras, tomar um chá de erva cidreira, alguma coisa assim. E eu fui, assim, de muita boa vontade. E quando eu cheguei, eu vi toda a ritualística do Santo Daime. Eu nunca tinha ouvido falar a palavra Daime. Isso foi no dia 6 de janeiro do ano 2000. Eu nunca tinha ouvido falar sobre a palavra Daime, não sabia nada, mas a minha alma estava livre de julgamento. Eu estava muito aberta. Eu achei tudo muito lindo. Eu achei a ritualística do Santo Daime linda, as fardas, o sistema que eles celebram, né? E tomei ayahuasca pela primeira vez. O Daime. Com 24 anos, né? Com 24 anos. No contexto do Daime. Eu falo ayahuasca hoje, mas naquele momento era o contexto do Daime. Minha primeira experiência, eu só senti paz. Eles me serviram bem pouquinho, eu senti muita paz. E eu voltei a tomar pela segunda vez, pela sensação de paz que eu senti. 15 dias depois eu estava lá. E aquilo me tocou profundamente, por ser uma doutrina toda cantada. A música é uma coisa que faz parte da minha vida, eu gosto muito de cantar. Então eu achei tudo muito lindo, não tem preleção, não tem pastor, não tem nada. Todos os ensinamentos vêm através da música quando você está dentro da expansão da consciência. Trilhei meu caminho como uma daimista, né? Logo em seguida, 6 meses depois, eu me fardei na doutrina do Santo Daime. Fui uma daimista durante 7 anos da minha vida. Durante esse processo como uma daimista, eu recebi 2 inários, né? O legado divino e o declaração de amor. O que são os inários, né? Dentro do Santo Daime? São hinos que vêm, a gente fala recebido, porque eles vêm prontos do astral, com letra, com música, com melodia, com harmonia. Eles vêm prontos, quando você se dá conta, você está cantando. Você está estranha no começo, de quem é essa música que eu não paro de cantar? Então eu tive o merecimento de receber esses dois inários. E os inários, cada hino é uma chave que abre o astral. Ele te conduz aos reinos superiores, ele te conduz nesse mergulho interior para você poder se ver, se conhecer, como se o divino realmente estivesse falando com você ali através daquelas palavras que às vezes são muito simples, mas são de uma elevação ímpar.
CDF, então tudo que eu faço por inteiro, não faço pela metade. Enquanto eu fui uma daimista, eu fui realmente, né, eu honrei a doutrina, seguia certinho, eu sou muito disciplinada na minha vida, nas minhas coisas, e comecei a observar também, eu sou muito questionadora, eu começo a observar se aquilo que a gente está fazendo está trazendo evolução. Até que ponto você realmente está crescendo, se você está muito formatado. E quando completou 7 anos dessa jornada, eu comecei a ter mirações. Assim, minhas mirações eram recorrentes. Eu me via dando ayahuasca para muita gente. Eu me via dando ayahuasca para criança, para idoso. É. Vamos explicar o que é miração, porque muita gente que está ouvindo não sabe. Miração é o processo que acontece quando você toma ayahuasca e ela começa a agir alguns 40 minutos, uma hora depois, ela começa a realmente agir no seu corpo, né, e seu corpo já está totalmente relaxado e assim com os olhos fechados, a ayahuasca só vai te conduzir assim com os olhos fechados. Então miração é esse processo de olhar para dentro. Então, nessas mirações, eu comecei a acessar coisas que eu não entendia muito bem, né? Por que que eu me via dando ayahuasca para as pessoas? E aí, hoje eu entendo que todo esse caminho que eu percorri foi para me preparar para aquilo que eu faço hoje, para a maneira com que eu trabalho e ajudando as pessoas a se encontrarem, as pessoas se autoconhecerem, saírem do jogo do sofrimento e vibrar no jogo da alegria, do amor. Então, essa foi a minha trajetória. E 7 anos, quando completou 7 anos que eu estava dentro da doutrina, era uma força assim, me conduzindo para eu deixar de ser uma daimista e passar a ser uma oasqueira. Deixar a doutrina e passar a ser uma oasqueira. Aquilo me trouxe alguns questionamentos, mas só uma coisa realmente me preocupava. Se eu continuaria tendo as mesmas ligações, o mesmo acesso que eu tinha, né, com o mestre, que foi o criador da doutrina do Santo Daime, mestre Raimundo Irineu Serra. Esse ser no astral, esse professor no astral, sempre me ensinou com muito amor. Foi a primeira lição que ele me deu quando eu tomei ayahuasca pelas primeiras vezes. Ele me ensinou que só tinham 2 caminhos para eu aprender. E que se eu escolhesse conscientemente, eu poderia sempre aprender no amor. Então, eu escolhi
né, eu, nesse diálogo interno com o meu eu superior, com o mestre me guiando, eu escolhi que eu queria sempre aprender no amor. Eles usavam um termo no Santo Daime chamado peia, e eu não quero nem saber o que é isso. Eu escolho conscientemente, aqui e agora, aprender no amor. Então foi assim que foi todo o meu ensino, meu aprendizado durante 7 anos, assim, aprendendo de uma forma muito amorosa. Mesmo quando eu tinha que acessar o mais dolorido dentro de mim, acessar realmente minhas dores, acessar realmente a escuridão, eu confiava muito que tudo aquilo estava sendo conduzido com muito amor. É, e acolhia a sombra com muito amor. Então, minha única preocupação era se eu continuaria tendo a guiança desse mestre, né, que carinhosamente me chamava de beija-flor. É, e eu lembro no início da minha trajetória, quando eu pedi mesmo para ele, falava, você deve ser o dono dessa história aqui, e assim, eu quero que você me ensine. Então foi uma ligação, foi uma relação de amigo. Por isso eu chamo esse mestre no astral de meu amigo, meu professor. Você, no começo do seu trabalho, né, você usava ayahuasca de onde? Isso é um ponto, Chico, que foi legal você ter perguntado, porque isso faz toda a diferença no trabalho que eu desenvolvo hoje. É, quando eu comecei a trabalhar com ayahuasca, nós tínhamos amigos que faziam, conhecia alguns feitores, a gente comprava ayahuasca
participava de alguns feitios e comprava a ayahuasca desses feitores também. Mas aquilo era muito difícil para ser trabalhado, porque cada vez a ayahuasca vinha de uma forma diferente, porque existem diferentes tipos de cipó, cada feitio é um feitio único. Então a ayahuasca, cada vez, ela sai de uma maneira diferente. Então, para trabalhar, era assim, eu tinha que primeiro conhecer como que era aquela ayahuasca, para depois eu levar para uma jornada da alma aquela medicina. E o meu esposo, ele foi um daimista durante mais tempo do que eu. Depois um asqueiro, né, junto comigo. E ele, nessas viagens dele, aprendeu a fazer a ayahuasca. Então hoje nós temos o nosso próprio feitio. Então nós produzimos tudo que a gente usa, tanto no contexto individual quanto no contexto coletivo, nós produzimos. Então a gente sabe exatamente a procedência dela, da onde vem a matéria-prima, como ela é feita. Isso me dá muita tranquilidade, me dá muita segurança. Eu sei o que eu estou ministrando. E às vezes, como você observou, no nosso ritual, mães ali com bebezinhos amamentando, então elas tomam ayahuasca e amamentam seus filhos. É uma ayahuasca que eu confio, dá para uma criança, dá para um idoso, para criança assim, com a permissão dos pais, é claro, em casos extremos que eu acho que criança não precisa. Então isso me dá muita tranquilidade, trabalhar com aquilo que eu sei a procedência, com aquilo que eu vi nascendo. Eu gosto muito de participar desses feitios também. O trabalho de feitio da ayahuasca é algo maravilhoso, é um trabalho muito forte. Eu sinto uma emoção muito grande quando está acontecendo esse trabalho. E chegar perto das panelas e ver aquela medicina nascendo e saber que ela vai ser usada para cura mesmo, para cura da ignorância, para cura do esquecimento, para cura das dores emocionais, curas de dores físicas, cura da desconexão. Então, me dá uma emoção muito grande e uma tranquilidade. Eu acho que isso também é um grande diferencial no trabalho que eu faço, eu ter essa tranquilidade de produzir a nossa própria ayahuasca. E vocês usam matéria-prima que vocês obtêm onde? Nós temos uma parte já plantada aqui, mas ainda vem, às vezes a gente precisa, vem da floresta, às vezes vem da floresta amazônica, principalmente o jagube, que é o cipó. A ayahuasca é feita com duas plantas, é feita com cipó, que nós chamamos de jagube, e é feito com uma folha, que é a chacrona. É uma folha bem parecida com um pezinho de café. Então a folha, ela é mais fácil de você cultivar. Então nós temos mais, hoje nós já temos a produção das folhas aqui. Mas o cipó ainda demora, às vezes, 8 anos para ele ficar maduro. Então tem que pegar fora. Tem que pegar fora. É uma variedade. Gostaria que você falasse sobre como vocês preparam essa ayahuasca e por que que vocês preferem preparar do que comprar fora. O problema é o seguinte, né? A ayahuasca, na realidade, eu venho fazendo ayahuasca há mais de 20 anos, né? E não só fazendo ayahuasca, né? Estudando ela, trabalhando com ela, vendo a base científica dela, o que acontece hoje no mercado geral, o pessoal não faz mais ayahuasca. O pessoal, a maior parte das igrejas, a maior parte dos pontos de luz, que a gente chama de ponto de luz, usam droga, né? Que é servir para todo mundo ayahuasca super apurado. Tá entendendo? Porque na realidade, baseado na ONU, no Conselho da ONU, a ayahuasca, ela é permitida pela ONU. A ONU não considera a ayahuasca como uma droga.
desde que ela seja nos parâmetros da ayahuasca. O que, que é o parâmetro da ayahuasca? A ayahuasca tem que ter 0,02 miligramas de dimetiltriptamina. Até 2 miligramas não é droga, a partir de 2 é droga. E um daime apurado, o mel, tem mais do que 2 miligramas. E como na realidade nós temos conhecimento baseado nesses todos esses anos fazendo daime, o pessoal misturando datura, o pessoal misturando outras plantas, né, na ayahuasca. Porque não existem meios de fazer um padrão de ayahuasca. Padrão, eu digo assim, vai ser igualzinho a outra. Não, porque a ayahuasca, a interferência do solo, da região, do tipo de jagume, do tipo de rainha, tudo altera a ayahuasca. Então, chegamos à conclusão que nós teríamos que, na realidade, fazer uma quantidade de ayahuasca para a Rosana ter, na realidade, a estabilidade. Quando servisse a ayahuasca para alguém, ela conhecesse a ayahuasca. E que aquela ayahuasca, se ela desse para um paciente e não abrisse, ela sabia que a ayahuasca que ela estava dando para o paciente era uma ayahuasca que trabalhava corretamente, tá entendendo? E aí nós começamos a fazer os feitios, que começou em 2010, mais ou menos, os feitios do Instituto. Então faz uns 6 anos, né, mais ou menos. 7 anos, mais ou menos. Final de, começo de 2010. Aí foram sendo, praticamente hoje o Instituto faz uma quantidade de ayahuasca que é o suficiente para no máximo 6 meses. Então nós não temos uma ayahuasca com mais de 6 meses, tá entendendo? Que tinha essa também, essa característica. Muitas vezes eu comprava uma ayahuasca que está 1 ano guardado, mal armazenada, tá entendendo? Mal trabalhada, né? Sim. E além de tudo, a ayahuasca, na realidade, ela tem um parâmetro que é quem faz a ayahuasca e tem o conhecimento da ayahuasca, equilibrar o masculino e o feminino da ayahuasca. Se você trabalha, desequilibra, ela sempre vai dar alteração nas pessoas, tá entendendo? Uma alteração que não é boa para a pessoa, vai ter os efeitos colaterais. E o grande problema da ayahuasca, sem esse equilíbrio, é dar esse problema para as pessoas. Então a gente, como eu tenho um estudo de mais de 20 anos na ayahuasca, e você pode falar assim para mim, existe um modo diferente, todos os modos de fazer ayahuasca eu já testei, e tentei fazer. Tentei não, fiz. Porque eu sempre falo que quem vive tentando, vive atentado. Então eu realmente experienciei aquilo. Fazer a ayahuasca sem fogo, que o pessoal faz no Rio de Janeiro, um pessoal do Rio de Janeiro faz. E também não funciona. Pega muito estômago, pega muito fígado. Uma quantidade mais de jagume, uma quantidade mais de rainha. Todas as possibilidades eu fui trabalhando. Então aí chegamos assim, a um parâmetro, tanto que é que hoje a gente tem um parâmetro para fazer a ayahuasca, para não desequilibrar a ayahuasca. Quantas passadas você dá em material, tudo tem uma coisa. Tem que conhecer o jagume, cada jagume trabalha de uma forma diferente. Por exemplo, você vai trabalhar, por exemplo, com o tucunacá, ele é um jagume que você, trabalhando na primeira tirada, ele sai praticamente todo o princípio ativo dele, que são... Independente, se você for falar cientificamente, são os alcaloides, né? Que é tetroarmalina, né? Tetrohidroarmalina e o dimetiltriptamina. Então você tem que ir trabalhar a questão de fogo, porque os jagubes, na realidade, feito em fornalhas de alto rendimento, carboniza muito o material. Então a taxa de carbono dentro de muitas ayahuasca feito em feitio é muito grande. A gente se preocupa até com isso também, com a limpeza de material. Existe um trabalho bem elaborado e que veio com os anos sendo aperfeiçoado, né? Compreender. Esse é o seu nível.
Rosana, você vislumbra algum futuro no uso dessa medicina da ayahuasca? Eu vislumbro sim, Chico, que cada vez mais tenham pessoas mais preparadas, né, para ministrar ayahuasca, sim, com essa consciência, com esse respeito, com esse amor a essa ciência sagrada, né, em conexão com a natureza mesmo, que a gente precisa cuidar da mãe natureza, cuidar desse conhecimento que ela nos dá, né, dessa cura constante que ela nos dá. Então eu espero que tenham muitos xamãs urbanos e que tenham muitos terapeutas que estejam abertos para esse conhecimento, que estejam abertos para se conhecerem e eles estarem totalmente mergulhados, né? Eu acho que a coisa começa sempre em mim. Aquilo que eu quero para o outro, eu primeiro preciso sentir em mim. Então eu preciso ter essa conexão. Às vezes me perguntam, como que é essa conexão? Eu falo, eu tenho conexão com a planta. Eu tenho conexão com a medicina. Eu tenho amor por ela, eu tenho respeito por ela. E buscar conhecimento científico também, Chico. Isso é fundamental, buscar estudar, buscar saber o que está acontecendo. Hoje tem muitas pesquisas científicas, né, da ayahuasca em tratamentos da depressão. Saiu uma pesquisa científica agora, que ela é muito nova, é muito recente ainda, mas falando, né, que a ayahuasca reconstrói os nossos neurônios. Que a ayahuasca ajuda na reconstrução mesmo. Então, que futuramente, falando da ayahuasca nos tratamentos de Parkinson, né, de Alzheimer, de doenças neurodegenerativas, a ayahuasca é considerado o melhor antidepressivo natural que existe. Nesses 10 anos eu já vi muitos casos de depressão sendo curados. Muitas pessoas que vêm, às vezes, com tratamento da medicina tradicional, tomando tarjas pretas, tomando medicação, e quando elas entram dentro desse conhecimento, quando elas entram dentro de um processo como esse, elas vão deixando e elas vão se curando, vão se libertando realmente e vão curando a depressão. Então, a ayahuasca, ela, sem dúvida, ela tem um poder assim, fisiológico maravilhoso, que ajuda nas partes, né, nas conexões neurocerebrais. Então, além do espiritual, ela também atua no nível físico-químico, todos os fisiológico? Níveis, todos os níveis. A ayahuasca vai agir em todos os níveis. No nível físico, no nível emocional, mental, no espiritual. Se você vem doente fisicamente, se você vem com alguma doença, você vai sentir que as suas experiências, elas vão ser muito voltadas para a cura daquela doença. Eu posso dar um exemplo? Sim. Eu atendi um senhor de 68 anos. Ele veio com uma depressão, porque ele estava com um diagnóstico de câncer de próstata e ia fazer a cirurgia. O filho dele trouxe para ele passar por uma experiência como essa, né, para ajudar ele a sair da depressão, a curar aquela tristeza e dar forças para ele passar por todo o processo de cirurgia que tem que passar e talvez as consequências do tratamento, como seria. E esse senhor veio em 3 sessões. Na segunda sessão dele, eu levei ele ao banheiro 9 vezes. Ele falou assim, mas parece que eu vim hoje aqui tomar
tomar ayahuasca só para fazer xixi. Eu não estou conseguindo acessar quase nada. Eu estou sentindo uma vontade imensa de fazer xixi. Eu falei assim, então vai fazer xixi. Você veio aqui para fazer xixi, né? Porque tem uma cura acontecendo aí. Né? Suas águas estão sendo limpas, estão sendo purificadas. E ele recebeu, né, a cura mesmo do câncer da próstata. Então ele não passou por cirurgia. Ele passou por exame novamente do pré-operatório e cadê o câncer da próstata? Então são essas curas, e como essa, sim, nesses anos todos, são inúmeros, sabe, inúmeros casos de curas mesmo, cura física, cura espiritual, cura emocional. Mas eu acho que a maior cura que um ser humano pode receber é a cura do esquecimento. Porque quando ele se lembra de quem ele é, ele cura tudo. Ele cura o corpo físico, ele cura o corpo emocional, ele cura a mente agitada. Ele se conecta, que ele se lembra, eu sou um ser espiritual, experienciando a matéria. Eu não vim aqui só para, como meu mestre fala, para passear e para ir ao shopping, para ter alguns filhos. Ele se lembra de que ele veio aqui para aprender a amar, ele veio aqui para expressar realmente, aprender a ser humano. Então eu acho que a maior cura que a humanidade precisa mesmo é a cura do esquecimento. É a cura da nossa natureza divina. Lembre-se de quem você é. Isso é uma frase que eu uso muito quando eu estou conduzindo a experiência. Lembre-se de quem você é. Você não é esse nome. Você não é esse corpo. Você está usando esse corpo e um dia você vai devolver ele para a Mãe Terra. Você está passando por toda essa história. Você está passando por toda essa experiência. Talvez todo esse sofrimento que você está sentindo é porque você está identificado com toda essa história. Identificado com esse nome. Identificado com esse corpo. Lembre-se de quem você é. Então, é assim que eu conduzo. É o meu trabalho. Cura meu coração mal escrita, cura meu coração, cura meu coração mal escrita, cura meu coração. Cura meu coração.
faz bem para a gente quer trazer quem a gente ama para que faça bem para a pessoa também. Então, muitas pessoas vieram junto comigo, né? Eu sou, e eu sou você, você sou eu, e essa comunhão de energias mesmo, né? De significação para a vida, de amor. Eu acho que eu nunca me permiti sentir tanto amor como eu sinto hoje. E isso não tem preço. Isso não tem preço. É amor. É amor numa dimensão que eu não podia imaginar. E eu pressinto que ainda é pequeno. É imenso o que a Ayahuasca é de amor para mim. E eu sei que é muito mais ainda. E eu sinto isso. Ela é maternal para mim. Ela está me curando e me abraçando e me impulsionando para o mundo de uma forma forte e me fazendo ver aquilo que eu tenho que ver, me fazendo sentir o que, que eu estou fazendo aqui no mundo e me dando força para ser o que eu sou. Então a Ayahuasca para mim agora, ela é minha vida, ela faz parte da minha vida. Recarregar, recordar da missão, recordar do amor, porque o que ela traz é o amor. E o amor, ele transforma, o amor, ele desbloqueia, o amor, ele invade. O amor deixa tudo muito lindo. Eu sinto gratidão. Gratidão. Porque é uma medicina maravilhosa, que não tem médico que explique, não tem, mas a gente sai daqui feliz, porque a gente sabe que o que a gente trabalhou foi verdadeiro. É uma medicina maravilhosa. Eu acho que todas as vezes é muito especial, né, que você toma ayahuasca, e cada vez é totalmente diferente. É uma experiência nova, é algo para você lidar consigo mesmo, novo, totalmente, que coisas que você não percebia em você, você passa a perceber, né? Uhum. E isso é muito bacana, você aprende a resolver algumas questões internas que estão no seu inconsciente e você não consegue ver naturalmente, né? Cura. Para mim, não tem nenhuma outra palavra que substitua. Cada um tem a sua, né? Mas para mim é cura em todos os sentidos, né? No caso de uma enfermidade e psicologicamente também. Uma professora. A verdadeira professora. Todo mês, faz 3 meses que eu tô sem vir por conta do... que eu tive um bebê, então a gente, por ser muito longe, eu não pude vir. E ela passou a ser fundamental na minha vida. Uhum. Ela passou. Inclusive, eu tô tão realizada que eu e meu marido, a gente concretizou a nossa união aqui, na Força do Chá. Foi tudo muito maravilhoso, a gente casou. Vou batizar minha nenê, uhum, e aqui que vai ser tudo. Se você pudesse resumir ayahuasca em uma palavra, e a sua experiência com ayahuasca, mas uma palavra só. Amor. É uma oportunidade. Sempre falo para as pessoas, é uma grande oportunidade na vida de alguém receber esse chamado da ayahuasca. Eu vejo assim. Chama estrela, chama estrela, chama estrela.
Thank you.